took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this! And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. Beleza, galera, pessoas, pessoal, gente, cachorro, papagaio, gente, periquito! Pirarucu! Ruku, aqui é o Blue Jack do canal. Caribe Gamer! E voltamos aqui com mais um vídeo de Call of Juarez dando lag tenebroso, mano. Não consigo nem andar, deve ser porque eu tô na água, né? É, porque eu tô na água, assim. Mas, mano, tá dando um lag muito cabuloso. Deve ser porque não tem memória no meu PC, mas vamos continuar aí. Eu quero que a série termine logo, porque eu sei que ninguém tá assistindo ela agora. Então eu quero começar logo minha outra série, né, que eu estou em mente. Mano, os cachorros estão latindo que nem os doidos ali fora agora. Ai, mas vamos continuar aqui. Eu não sei exatamente como que parte é essa aqui, né. Vamos dar uma prosseguidinha aqui, né. Eu vi uma, tipo uma mirazinha meio vermelhinha aqui, né, mas não sei. Mano, tá dando muito lag, é sério, velho. Mas o pior é que o FPS continua o mesmo. Nossa, se alguém me dá um tiro aqui, eu morro. Tipo, até minha alma explode, mano, se der um tiro aqui. Vou nem arriscar. Fall, right? Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. Vou nem me arriscar. Deixa eu pegar minhas duas pistolas, óbvio. It was damp and foggy as hell. Pra diacho. Eu vou olhando pra baixo, deixa eu ver. Deixa eu ver uma coisa. Ah, que massa. Nossa, que água mal feita. Como é que eu tenho que ir? Ok. Mas é pra onde? Você tá aqui, mano. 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 Tá The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody. Que susto, eu li frog, velho. Eu pronto, sapo, mano. É sapo, mano do céu. Vou sair correndo daqui, velho. Sapo não pode. Opa, achei um secreto. O massa de pegar o secreto é que você ganha XP. Eu não entendo por quê. Black Bart. O Bart não era. O Black. O Bart não era amarelo, mano. O Bart é amarelo, velho. Pra onde é que eu tenho que ir, mano? Deixa eu apertar O aqui. Ah, não mostra, tá ligado, velho? Que chatice, velho. Não sei se vai pra aqui, tá? Bora, bora, bora. Quem vai pra aqui, tá? Aqui, será? Não vai pra aqui, não. Eu quero ir pra lá, eu vou dar pra vocês. Pra onde, então, velho? Que chato, velho. Fica procurando. Caraca, eu levei um susto doido. Que isso, velho? I wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots. I'm ending you. Ah, fugiu, foi. Agora você voltou. Ricochete, toma seu ricochete. Opa, tá cheio alguma coisa aí. Eu não sei pra que serve aquela caveirinha ali até hoje. Eu tô tipo quase zerando o jogo e não sei pra que serve. Ó, tava reclamando do FPS, até que tá legalzinho agora o FPS. Até que não tá dando tanto lag assim mais não, ó. Legal, gostei. Quer atirar aqui? É. Vambora. Mas que coisa, mano. Beleza, passou. Então, você encontrou os Daltons? Não ainda. Mas eu tinha a questão. Faz meio chatinho, velho. Tô meio perdido. Caraca, mano. Que isso? Cara chato, velho. Acho que me dá tanta bala não. No... Na barriga, que puta merda. Sai, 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 sai. Essa madeirinha tá me protegendo, cai fora. Mas a madeirinha não pode proteger vocês. Muah. Eita, puxei, eita, puxei.
Morre. É bom que eu posso recarregar correndo. Opa, delícia. Oxe, atirei do nada, doido. Meu rifle tá carregado, beleza. Ah, é você que é o chefão, é? Morreu já. Taca, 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 taca. Corre, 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 corre. Mano, quase. Quase, velho. Tacou também, tacou também, ele também tem. Eita, corre, corre, pomba. Corre, mano. Corre, abaixei, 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 abaixei. Nossa senhora, velho. Parece. Caraca, essa foi cagada, hein, velho. Olha que gay, olha que gay, olha que gay. Corre, corre de break, corre. Caraca, velho, que bicho chato, mano. Ó, ó, chupa essa, vai. Gostou, trouxão? Gostou, trouxão? Agora eu apelei. Ah, agora eu apelei. Cadê, onde é que tá a granada? Agora apelei, eu tô com a minha six shooters, rapaz. Aqui, ó. Ó, toma essa, last brief. Sua última respirada, mano. Sua última respirada. Onde é que tá o outro cara? Tem mais um aí, eu tô ligado. Morre aí, toma um headshot na sua cabeça. Um headshot na cabeça, mano. Tá ligado, velho. Tá ligado. Gostou desse headshot na sua cabeça? Na sua cabeça ainda. Morre, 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 morre. Recarrega correndo, beleza. Tem alguma coisa? Tem bala, ótimo. Bala, eu preciso. Deixa eu recarregar aqui meu rifle. Eu acho que ele vai ser necessário pra agora. Cadê? Onde é que estão vocês? Ah, te achei. Morre. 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 Nossa, essa foi, esse reflexo foi lindo, cara. Morreram. Deixa eu trocar para minhas six shooters. Beleza, o cara trocou rapidão, tá ligado? Nem deu pra perceber. But luckily, a barn materialized as if right before my eyes. Que isso? Ah, tá. Que susto. Pô, o gráfico tá bonito, velho. Olha só. Gostei, tá bonito, velho. Deve ter algum secreto por aqui pra dentro, mas eu tô com preguiça de olhar, velho. Que bala. Mas como vocês não querem ver eu pegando secreto, né? Querem ver eu passando a fase mesmo. But just ended up falling inside. So, how did you get out? The barn doors was open. About right then I saw some suspicious characters running for the bushes. Of course I followed. Eita, cadê, cadê, cadê? Mano, olha o tanto de cara, velho. Find your way through the swamps. Swamps é pântano, né? Eu acho. Não sei, eu não sou bom em inglês, cara. Que barulho é esse? Steve. Que isso, cara? Que isso? So I just started walking, and pretty soon. Com medo agora, mano. Já pensou ser um sapo, velho? Um sapo rei, mano do céu, eu cagava, velho. Sapo rei, velho. Véi, que barulho é esse? Tá me dando agonia já. Quem? Da onde que tá vindo isso, velho? Eu quero achar mesmo. Steve. Steve. Quem é Steve, velho? Indians surrounded me from all sides. Steve é o cara que tá escutando. Ai, essa poxa! Morre, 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 meu irmão. Corre, corre, pega cover, pega cover, pega cover. They were Indians. Change. No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Tá, o Steve é quem tá escutando, cara. You were following the Daltons through a swamp? That's right, meu irmão. See, Steve? Dwight's paying attention. No, I'm listening. I was just resting my eyes. O cara tava dormindo, velho. Steve, eu acho que é aquele velhinho. The Daltons. Right. See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Being a brother is a very sacred thing. Tem que ir dentro da casa. It's a bond like no other. Acho que não, acho que não. Tem um lugar bem pra ali, ó. Mas eu vou entrar aqui pra ver o que tem aqui dentro. Provavelmente deve ter algum secreto, né? Ou então bala, que eu tô precisando também.
Tem bala, beleza. É, não tem mais nada. O já tá preparado já? Acho que não, né? Não, tá não. Então, bora, nada. É, como é que faz pra ver os skills dele? Nem mostra, né? Mostra não. É, não tem nada aqui, tem. Que bandeirinha vermelha é essa? Não sei, cara. Eu vi uma mosca passando, que massa, velho. Eita. Agora vai ser certo. Ah, droga, apertei o W, burro, velho. Tô falando que eu não sirvo pra isso, velho. Eu não sirvo pra apertar botão. Eu sirvo pra colocar negócio dentro do buraco, mano. É isso eu sirvo. Pode ir, velho. Eu sirvo pra colocar as coisas dentro do buraco. Não tem ninguém aqui. Eu aperto o Q só pra ver onde é que os caras estão. Tem alguém aqui em cima? Não. Não, para de apertar aqui, cara. Como os caras estão de longe, eu vou tentar matar eles com o rifle. O cara é God, o cara não morre, corre. Corre, mano, corre. Toma. Toma. Tem mais um. E toma, droga. O quê? Como assim, velho? Hã? Olha, o dinamite veio parar, velho. É muito viado esses caras, puta merda. O que? Mano, que raiva! Deixa eu apertar o U aqui pra mim coisar os skills, né? Deixa eu colocar esse aqui, vai. Eu não sei nem do que se trata, mas eu vou colocar, tô nem aí. Daqui a pouco minha pistola tá indo no máximo já, velho. Olha que gay, mano, olha. Bote essa cabeça pra fora, bote. Mas o cara nasce no meio ali, ó. Deixa eu pensar dinamite. Ah, mas é muito gay, olha isso. Essa, seus trouxas. Beleza, matei todo mundo aqui, eu acho, né? Eu vou tentar cortar aquela parte ali. Mano do céu, e agora? Por sorte, eu tenho uma dinamite. Olha que bosta, o cara não morreu, velho. Agora morreu. Agora morreu, fi. Quer competir contra minhas, contra as minhas six shooters, cara? Acabou a dinamite, bosta. Ele vai nascer aqui desse lado? Vai nessa, ainda quer competir contra isso, fi? Tem certeza? Deixa eu ver aqui as armas desses caras. Ah, são diferentes, olha que legal. Interessante. Mas será que é a mesma potência elas? Aí eu não sei, né? Caraca, que isso? Ah, você tem um som diferente. Que legal, cara. Ai, caraca. Ah, então é por isso que eu não tava conseguindo recarregar que nem um doido daquela vez. Quem é que tá atirando aqui? Ah, já achei. Por isso que eu não tava conseguindo recarregar que nem daquela vez. Olha lá, ó. É outra arma, cara. É por isso, velho. Essa aqui parece ser bem mais potente. E ela recarrega também bem mais rápido. Por isso, cara, eu suspeitei desde o princípio, velho. Eu tava pensando, ué, por que ele não tá mais recarregando daquele jeito? Aí era por causa que era outro revólver, né? Onde é que tá o cara? Olha, olha isso. Morre, velho, o cara é God. Quem mais tá atirando aqui? Quem? Oxi! Ah, que caô, velho. Nossa, bem mais simples de recarregar, tá ligado? Ele só bota só as 6 balas e pronto, já era.
Eu ainda consigo correr e recarregar ao mesmo tempo, saca? Tá bem mais simples agora. Ih, o lag caiu de novo, droga. Merda, corre. Baixa. Onde é que você tá, hein? Onde é que você tá? Pô, essa parada do que é muito útil. Acabou, acabou. Tipo, eu tenho um cabelo ali, eu não sei o que ele tá, mano. Olha isso, vai. Bota sua cabeça pra fora, bota aqui. Ele deve ter que me lugar. Caiu, morrido. Mais um ali, velho. Caraca, mano. Mais um, como assim, velho? É, os caras infinitos, velho. Ah, tá aqui, mano, morre. Os caras é imorrível, velho. Não acaba nunca, velho, olha só. Tá funcionando, Acabou. Galton boys are out there somewhere. Standing together against anyone who would threaten them. Tá louco, véi. É muito caro, bicho. Você é doido. Deixa eu ver se não tem nenhum secreto aqui dentro pra mim. Pra mim tentar pelo menos. Não tem bala, né? Eu quero dinamite, cara. Dinamite é, tipo, bem importante. Eita, pombas. Caraca, velho. Agora que eu me descobri, mano. Que eu tava usando as pistolas erradas, ó. Vacilei, velho. Tanto. Até agonia, velho. Mas faz parte do vídeo, né? Agora tá dando esse lag tenebroso, que não tava esse lag, né? Mas agora tá dando não sei porquê, cara. Só porque eu disse, só porque eu tava elogiando, né? Se eu tivesse falando ruim, ele teria continuado do mesmo jeito, mas não. Olha lá, quem é agora? Só porque eu tô falando ruim, ó. A goddamn steamboat. A steamboat? In a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really. But how'd a damn steamboat end up in the swamps? Yes, it floated off during the flood of 89. Now, was it a sternwheeler or a sidewheeler? What? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. It was in that a fuselage of bullets come raining down from on high. Caraca, olha uma alma aqui, ó. Ah, não, é uma árvore. Accompanied me were anywhere to be found. Caraca, tô levando tiro de tudo que é lugar, mano. Que isso, velho? But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces. Acho que é melhor matar com rifle. Deixa eu ver pra onde aqui. Cara aí morrível. Quem mais? Ave Maria. Tem algum barril por aqui não? Caraca. Estão atirando ali de cima de novo. Dinamite. Corre. Gays. Tem cara ali de cima de novo, acabei de matar todo mundo ali de cima, velho. Olha onde é que ele tava, gay, mano. É muito. Te achei agora, mano. Quem mais tá ali em cima? Caraca, velho. Bicho chato, mano. Acabou? Eu quero meu Q de volta. Meu Q é tipo, super útil, velho. Valeu por ser gritado aí, seu trouxa. É muito burro, velho. Ele grita pra mim ver ele. Tá aqui um secreto aqui, será? Olha, tem sim. Opa, calma. Não quero ver secreto não, filho. Achei 2 de 3, não sei do que, né? Mas tudo bem. Vamos recarregar aqui enquanto a gente tem tempo. Eita, bombas. O que aconteceu, cara? Nem eu sei o que aconteceu. Vai, sai daqui. O cara não consegue pular isso aqui, mano. Ah, tá. Aí eu pronto. Aqui é algum caminho pra mim andar? Não. Aparentemente não. Vamos entrar aqui então, né? Como é que a gente já tá um pouquinho mais de perto, a gente já usa nossas six shooters. Porque de longe elas são horríveis, velho.
Morre, vai, morre. Um morre, um morre. Sounds like you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. Caraca, o cara é tipo cabuloso. I do it. Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm stubborn as hell. Ah, um morreu. Toma esse headshot, toma. Nossa, a gente tá dentro do barco e mesmo assim. Deixa eu explodir isso aqui logo. Beleza, porque eu tô ligado que os caras vão explodir bem na minha cara. É, deixa eu matar todo mundo aqui primeiro, né? Eu não vou entrar aqui, é um doido. Morre, cara, horrível, morre. Morre. Beleza, morreram. Agora eu dou um climb aqui. Pula, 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 pula. Beleza. Pô, essa parte do jogo até que tá bem bonita, cara. Vamos, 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 vamos. Pula, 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 vamos, vamos, vamos. Beleza, pega a bala aqui. Deixa eu ver se meu rifle tá recarregado, né? Travei aqui, mano. Oxi. Burro. Burro, mano. Bugou aqui. Or. Vai, mano. Pra frente. Isso. Bom menino, bom menino. Olha que legal, a água toda suja. Parece aquele rio Negro Solimões, é assim que fala o nome? Não sei. Ai, não, é pra aqui. Eu acho. Nossa, não consigo passar pela rede, velho. É pra aqui que tem que ir? Eu não sei, deixa eu apertar O aqui. Get side steam butt. É, acho que é aqui. É aqui mesmo. Right about then. Much to my relief. The vigilantes. Tanto de vigilante é esse, mano? Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. Ah, esse é amiguinho. I finally had him. After months of dogged pursuit. E aí, amiguinho, de boa? Como é que você tá? Tem que vir por aqui? Break the door. But it turned out that they had me. Eita, safado. I'm sending you to hell. You are dead. Porque tudo eu morro, tá ligado? The Daltons had played me like a fiddle. Caraca. E agora? They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth. Caraca, pra onde é que eu tenho que ir, velho? Pra aqui não é. Essa porta não tem como abrir. I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. Well, yeah, but I was in a fight. Não, é pra ali mesmo, cara. Só que a porta ali não quer abrir, tá ligado? We're talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think it'll even float. Abriu a porta? Mano, é essa porta que eu tenho que ir, velho. Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinkable. Oh, God. But getting back to that steamboat, how did you get off it, Mr. Breeze? I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy. But somehow I managed to finally disembark. I was coughing up smoke and pretty damn pissed. I was done playing games with those boys. Nunca mais mexo com esses caras. Os bichos bateram nele, tacaram fogo no barco e deixaram ele aqui dentro, mano. Eu tenho um rifle, não tem? O que foi? Eu tô falando que eu só morro? O que que foi? O cara tá andando pelo fogo, você quer que ele não morra? I was coughing up smoke and pretty damn pissed. I was done playing games with those boys. Bora, bora, bora. Pula aí, pula aí, pula aí, pula aí. Pula, pula, pula. Idiota. Ah, não, por favor, não é essa porta, velho. Aí, consegui escapar, beleza. It was time to settle this once and for all. Agora, agora vocês vão me pagar tudo. Agora vocês vão me pagar tudo, seus três. Ah, vocês vão me pagar tudo. Não morre, não morre. Morre, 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 morre. E morre, agora você... Mano, olha só que delícia, cara. É delicioso, cara, é delicioso, velho. Caraca, chupa essa, mano. Onde tem mais cara aqui?
conhece seus rostos. Agora morre, não morre. Bob and Grad weren't about to come at me. Toma essa. They were in this together. Toma essa. Dois? Como assim? Como é que eu vou matar quem? Confident that this time the odds were on their side. Pra matar esse aqui, não é? Caraca, quem me matou foi aquele, velho. Pega, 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 pega. Mata esse, mata esse, mata esse, mata esse, mata esse, mata esse, mata esse. Beleza, consegui, cara. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds. Caraca, que cagada, velho. 14 years later, he moved to California and sold real estate. Aleluia. The legend of that fateful day. Terminei mais um vídeo de Calvo Hales. Death of his two brothers. Cara, terminar o vídeo de Call of Duty é tipo um ritual, tá ligado, mano? Depois que você termina, mano, parece que você toma banho pra sempre, velho. Você tá limpinho, mano, você tá zerado quando você termina o vídeo de Call of Duty. É muito mais delicioso terminar o vídeo de Call of Duty do que começar, tá ligado? Mas então é isso, galera. Espero que todos tenham gostado. Deixe gostei no vídeo, meu Facebook, meu Twitter vai sair na descrição do vídeo, galera. Então é isso, galera. Continuemos no nosso próximo vídeo. Ah, é claro, né? Vai continuar igual.